E a gente começa informando que foi realizada hoje em Nossa Senhora do Socorro a primeira audiência do caso da assistente social que responde a uma ação movida pelo Ministério Público Estadual por desobediência. A profissional contou com apoio de movimentos sociais, sindicais e da Frente Estadual em Defesa do SUAS. As entidades alegam que ela fez apenas o que cabe à sua função no CRAS. Os trabalhadores da assistência social se concentraram em frente ao Fórum do Município de Nossa Senhora do Socorro. O ato foi em solidariedade à coordenadora do CRAS, do Marcos Freire 1, que está sendo processada civil e criminalmente por ter se negado a realizar procedimentos de oitiva, investigação e averiguação de uma suposta prática de estupro contra a vulnerável. Atribuições que, segundo os profissionais da área, não competem ao assistente social e sim à polícia. Quando ela recebeu, ela respondeu a promotoria, em menos tempo do que o prazo foi solicitado, informando que tinha encaminhado o caso para ser analisado, para ser verificado pela Polícia Civil, pela delegacia, que é um órgão competente para fazer esse tipo de investigação, né? O assistente social, dentre as suas atribuições, ele está para potencializar o acesso da população a políticas públicas, política de saúde, política de assistência, de educação, garantindo a construção da autonomia das famílias, mas nunca do ponto de vista investigativo. A assistência tem uma atribuição e a justiça tem outra. As atribuições, muitas das vezes, elas se complementam. E não é o caso do que aconteceu com Lorena. Não é papel da assistência fazer oitivas. A ação contra a profissional corre no primeiro juizado especial e criminal da comarca de Nossa Senhora do Socorro. Nesta terça-feira, foi realizada a primeira audiência do caso. Nós orientamos a Lorena a não aceitar a conciliação ou acordo, porque a Lorena não cometeu crime algum. E pelo contrário, Lorena está respaldada nas legislações do Sistema Único de Assistência Social, assim como ela está respaldada no Código de Ética dos Assistentes Sociais. Então, dessa audiência de hoje aqui vai haver uma outra audiência, que é uma audiência de instrução, e aí onde, de fato, o processo vai andar. O MP ofertou a Lorena a possibilidade de uma transação penal, que por Lorena não foi aceita, porque entendemos nós que Lorena ela não deveria fazer esse ato para o qual foi reivindicado. Se ela assim o fizesse, estaria ela imputando a ela, a si própria, dois outros tipos penais, que seria a usurpação de um serviço público, e como também a prevaricação. No caso de Lorena, não há que se falar em desobediência, até porque na investidura da função pública, Lorena, quando foi investida, quando passou no concurso público, não é atribuída a ela essa atribuição que queria ser dada a ela de quê? De investigar. Ela não pode investigar, ela não pode fazer oitiva. Oitiva é o departamento de polícia, é o dono do inquérito policial, que é o quê? O delegado da Polícia Civil. Olha, o